gente hoje vai gravar o vídeo das massinhas. E eu tenho um amiguinho que vai me ajudar a brincar, né? Vem aqui, senhor cachorrinho! Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? E a gente tem uma amiguinha que vai nos ajudar a brincar e mostrar as coisas. Vem pra cá, Malu! Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Malu Gomes e hoje a gente vai gravar o vídeo das massinhas. Bom, eu vou guardar eles aqui embaixo porque eles vão atrapalhar a gente brincar, né? Porque eles vão ficar assim, vou pegar aquele, vou pegar esse, vou pegar ali. Vou guardar ele aqui. As coisas que eu mais gosto de brincar é de massinha de modelar. Daqui a Marina Pony que pode enfeitar de massinhas. E pode enfeitar aqui a gente enche de massinha, aperta aqui, ó, forma o cabelinho dela aqui, ó. Não vou ficar falando, então vamos fazer? Eu tô muito ansiosa. Essa tá boa, essa tá boa. Vamos fazer cabelinho. Tem que fazer assim uma cobrinha. Vocês vão ver como que é legal fazer. Aí ela que fica assim, ó. Aperta com o dedo. Assim. Agora vamos apertar aqui assim. Olha, pessoal. Que legal. Vamos fazer mais? Pra ficar bem bonito. Olha, que lindo. Vou deixar assim agora. Ó, ficou lindo. A gente vai modelar um pouquinho essa asinha. Tá meio azulzinha, fica meio sem graça só azul. Vamos fazer ela ficar linda, original. Vamos fazer aqui essa daqui. Eu tô colocando um pouquinho de laranja pra ficar mais special. Linda. Não, essa não. Olha, pessoal, como que ela tá ficando linda, a asa. Eu já colocou algumas cores, rosa, amarelo, azul, verde, laranja. Agora vamos fazer de novo com uma cor. Pode ser azul mesmo, né? É bem legal que a gente vai brincando com as cores, vai criando já nossas criatividades. Olha. Coloquei aqui um laranjinho pra ficar mais morte. E eu quero mandar um beijão pra minha priminha, a Sofia, que ela também ama brincar com massinha de modelar, que é muito gostosa. Um beijo, Sofia. Eu tô com muita saudade. Agora vamos enfeitar aqui. Fica linda. Ela tá ficando linda. Eu amo que vocês inscrevam no meu canal, eu amo cada um de vocês. Eu gosto que vocês dão um like, se inscreva, curte, me siga nas minhas redes sociais, me siga no meu Facebook, me siga no meu Instagram. Eu amo muito que vocês me sigam e vocês têm que se inscrever no meu canal. Não se esqueça disso, hein? Olha, agora só falta o raio e esse coração. Esse raiozinho eu vou fazer
Yellow. Alguém sabe o que significa yellow? Yellow é amarelo. Eu não fiz nenhum amarelo até agora. Aí eu olhei assim pra Massinha, vi que tava faltando um amarelo. Quer dizer, o yellow. Olha, coube direitinho. Olha, pessoal. Pegar isso. Pronto. Ai, consegui sem olhar. Pessoal, olha que linda. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de curtir, dar like, se inscrever. Um beijo pra cada um de vocês. E não se esqueça de curtir. E os amiguinhos já estão acordando, estão chegando. Vamos esperar por ele? Vamos chamar? Golfinho, cachorrinho, aparecem. Ai, amiguinhos, nós acordamos, não é, cachorrinho? É verdade. A gente acordou tranquilo. A gente acordou a tempo de dar tchau pra vocês. Tchau, amiguinhos, um beijo. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Não se esqueça de curtir, pessoal. E dar um like, se inscrever. A gente ama like, não é, cachorrinho? A gente ama like, a gente ama like. A gente adora que vocês inscrevam, curte e tchau, tchau.